don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you. E aí, pessoal, beleza? Matosinho na área. E aí, como é que você está? Chegamos. É, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui nessa bagaceira de canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Matosinho, faço vídeo aqui de Ubatuba, faço vídeo da minha vida, né? E hoje nós estamos aqui dentro da Combosa, ó. Combosa tá inteirinha, fechada. Ficou bacana, né, galera? Fechadinha, curtindo assim, ó. Olha que show. Show, né? Então, estamos aqui na Combosa. Eu tenho uma missão hoje, cara. Eu vou tentar fazer... Tem o banco aqui, galera, que eu tô sentado aqui, ó. Deixa eu vir pra cá. Vou mostrar pra vocês. Tem um banco aqui que eu tô sentado, galera. Tá vendo aqui? As almofadinhas da cor da cortina. Tem mais uma pra fazer ainda. Ó, o Bailey. O que você tá arrumando aí, Bailey? Ah, galera, esqueci de mostrar pra vocês, ó. Quem acompanha o canal aí sabe que o Bailey... Eu tinha fiz cirurgia na orelha dele. Aí, já cicatrizou, galera. Já não tem mais nada. Tem só uns pontinhos aqui. Tá vendo esses pontinhos aqui, galera? Ó, aqui onde é que colocou o dreno. Né? Mas ela tá cicatrizada. A orelha dele tá tudo molhado, que ele acabou de tomar banho. Né? Fala oi pra galera aí. Fala, eu tô melhor, galera. É, eu já sarei já. E já tô bom pra outra. Não é bom pra outra nada, pode dar gasto, hein? Pelo amor de Deus, ela trabalha. A outra tá lá comendo a bolinha lá. Para, chega. Chega, não para de falar com eles, não. Vai pegar fogo. Não, vai entrar. Então, galera, tem que... Bailey. Então, galera, tem que fazer o seguinte. Eu tenho que tentar fazer esse banco aqui, galera. Subir ele. Vou mostrar pra vocês o que eu tô querendo dizer. É porque ele é mais baixo, né? O sofá-cama, quando a gente faz o sofá-cama da Kombi, ele é da altura da tampa do motor ali, sabe? Que é pra poder ficar no nível. E ele tá um pouquinho mais baixo. Eu vou tentar ver se eu faço alguma gambiarra. Gambiarra não, né, galera? Recurso técnico, né? Enquanto eu não faço o definitivo, que eu ainda estou fazendo a nossa ação lá, galera. Quem não sabe da nossa ação, tô fazendo a ação lá do Leão, né? Tô fazendo uma rifa lá daquela tela do Leão. Justamente pra... arrumar a grana, galera, para comprar as madeiras para poder fazer esse sofá-cama aqui para a gente poder dar uns rolês já por aí, para a gente poder acampar. Já temos aqui o fogãozinho aqui, galera. Já fiz comida aí para quem acompanha o canal. Eu já fiz comida nele. Ainda não consegui achar o bujão. Eu quero aquele bujão de 5 kg. Não quero o de grande nem o de 2 kg. Eu quero aquele de 5 kg. Mas eu tô achando ele muito caro, galera. Muito caro. O cara fez 380 o bujão seco. Sem nada e mais R$70 pra encher. Eu achei muito caro. Porque esse bujãozinho aí, eu acho que ele cabe ali do lado ali, ó. Ele fica escondidinho ali, né? E esse móvel aqui, galera, vai sair, né? Esse móvel aqui é o que veio com a Kombi. Esse móvel aqui vai sair. Mas por enquanto ela tá usando ele aqui, porque não tem nenhum aqui. Por enquanto ela vai usar esse. Depois nós vamos fazer móveis menor, né? Ele vai ficar do tamanho do fogão aqui. Não vai ficar tão grande assim, né? Pra não ocupar muito espaço, né? Olha aí minha combinha aí, galera. Eu já mostrei no canal aí, pra quem não viu. Aí, ó. É, ele presente aí do amigo nosso aqui. Quase que vizinho meu. Olha que show. Top, né, galera? Tá aqui, guardadinho aqui, ó. Aí, ó. Aqui tem algumas especificações da Kombi, a Volkswagen Kombi. 30 cavalos, não sei o que centímetros, 100 km por hora, 8.4 por litro. Eu não fiz o consumo dessa Kombi, que eu não sei. 4 marchas, tração traseira, tá vendo? Tudo aqui, ó. Combinha. Eu deixei aqui, eu ia deixar lá no painel lá na frente, galera, mas lá toma sol, né? Então resseca, né? Perigoso ressecar, estragar, então fica aqui. Aqui fica mais guardadinho. Então, já temos o fogão, né? Que eu falei pra vocês. Já temos um móvel aqui que já dá pra colocar alguma coisinha aqui, né, galera? Já dá pra colocar algumas coisinhas aqui nas gavetas, já. Qualquer coisa que sobrou da último rolê nosso. E eu vou tentar fazer então, ali, ó. Já tá minhas cadeiras que eu sento de cadeira de praia, minha traia de pesca. As minhas varas de pesca ficam ali, galera. Onde é que eu paro, eu já pesco, né? Ali tá minha mochila. O meu boné aqui, ó. Vai botar a GoPro. Já fica tudo aqui dentro. Então, vamos lá tentar ver se eu faço esse sofá-cama. Então, galera, quem tiver interesse aí de ajudar, né? Adquirindo o número lá da rifa lá. Eu vou deixar um pedacinho aí da tela, né? Vou deixar um pedacinho da tela aí. Rodando junto aí pra vocês verem a tela que eu tô falando. Então eu tô fazendo uma rifa dessa tela aí, galera. É apenas R$20 o número, né? Quem quiser aí adquirir. O envio é por minha conta, né? O envio é por minha conta. Quando a gente concluir os números, ok?
que tem para vender essa tela, a gente vai fazer um sorteio aí, ao vivo, né, lá no YouTube. Estou pensando em criar um grupo do WhatsApp para mandar no grupo do WhatsApp, combinar os dias certinho, pra gente trocar ideia lá para quem quiser participar do grupo do WhatsApp. Mesmo pegando a rifa ou não, quem quiser participar do grupo, a gente vai abrir um grupo lá. E o pessoal da rifa lá, pelo menos, vai conseguir saber mais ou menos aí o dia que vai ser o sorteio, né? Porque às vezes o YouTube não vai dar notificação e tal, e a pessoa acaba perdendo aí o dia do sorteio, beleza? Então é isso aí, então o número R$20, galera. Adquirindo esse número aí, você vai pegar essa tela aí maravilhosa. A tela deu trabalho, tem bastante história, galera, dessa tela aí, eu já contei no canal. Mas é isso aí, pessoal, então bora lá então, bora lá fazer. Bora lá começar a ver o que eu vou arrumar pra tentar. Vou tentar, galera, se não der, a gente aguarda aí o término da rifa, né? Porque eu preciso terminar a rifa pra saber quanto que eu vou conseguir, qual valor que eu consegui arrecadar no total, pra mim saber o que eu vou poder gastar, né, galera? Não tem como eu comprar. Eu já gastei com essas cortinas aqui, galera, ó. Eu já com essas cortinas aqui, foi com o nosso dinheiro, não foi com o dinheiro da rifa, que eu já vendi, tá guardado ainda. Então já ficou bastante caro, galera, ó. Eu botei aqui, ó. Eu tenho que trocar até o parafuso aqui, o parafuso aqui tá errado, galera, ó. Eu coloquei esse varão aqui em cima, ó, de alumínio, que é esse também, não acaba mais, né, galera? Agora eu preciso botar o varão aqui embaixo. Aqui embaixo tá na cordinha ainda, ó. Preciso botar o varão embaixo, mas o metro desse de alumínio é muito caro, né? A cortina, o tecido saiu caro, ele tem a costureira, tudo, então. Só aí eu já gastei, já morreu um milão já, galera. Só nessa cortininha aí que eu fiz pra Kombi. Então tudo muito caro, né? Então não dá pra meter a cara e fazer um monte de coisa de uma vez, senão não dá conta. Beleza então, galera? Então vamos lá. Então, ver se a gente consegue montar, fazer um esquema aí que eu consiga pelo menos uma adaptação pra gente esticar, botar um colchão assim, ó, esticar e conseguir dormir aqui, né? Beleza? Fogão tem. Precisa só dar uma caixa de cooler, né? A gente tem uma caixa de cooler aí pra tomar uma água gelada, botar um gelo. Já dá pra tirar uma noite aí de boa, dormir numa praia aí, num campo aí. De boa, beleza? Bora lá então? Vem comigo aí. Bora lá, galera, eu vou pegar essas almofadinhas aqui, vou botar aqui pra não sujar. A gente tem que ficar aqui, não dá pra ficar de pé, né, galera? Tem que ficar meio agachadinho, que eu sou alto. Então tem que ficar agachado mesmo. Lá pro fundo. Com baú já, pessoal. Já veio com baú. Eu comprei, já veio com baú. Então a gente vai pensar em alguma coisa. Se eu desse pra ir no serralheiro, a gente faria um negócio da hora. Vou tirar aqui e vou mostrar pra vocês. Pera aí. Um pedaço de lixo, ó. Tem uma lixa ali, galera. Olha, uma coisa que vai acontecer, pessoal. Hoje tá fazendo sol aqui em Batuba, abriu um solzinho agora e já tá quente dentro da Kombi, já tá quente demais. Isso é uma coisa que eu preciso fazer urgente, galera, é o isolamento térmico dela, pra ver se melhora um pouco isso aí. Isso é uma das coisas que eu tenho que fazer, juntamente com a cama, é isolamento térmico, senão vai ser difícil ficar aqui dentro, hein? Se você vai num lugar quente, quando estiver viajando lá para um lugar quente, Nordeste, alguma coisa assim, a gente vai morrer assado aqui dentro. Eu vou mostrar para vocês, galera, o que eu estou pensando em fazer. Ela já tem um baú, tá vendo que ela já tem um baú? Ó, ela já vem com um baúzinho aqui. Eu comprei, o cara não sei o que ele ia fazer nela aqui, ele já fez esse baú, certo? Só que é assim, galera, ó, esse sofá cama, essa altura tem que estar dessa altura aqui, ó. Ó, então ele tem isso daqui pra aumentar. Ele tem que ir ali pra aumentar. Eu não sei o que eu posso fazer aqui pra poder suspender, né? Porque ele tá parafusado aqui, ó. Tá parafusado lá. O cara aqui botou um parafuso aqui também. Aqui é o lugar de botar o cinto, ó.
ele usou para colocar esse parafuso aqui. Ele tirou o cinto do meio, né? Para usar esse parafuso. E aqui tá parafusado no assoalho, né? Aqui tá parafusado no assoalho, tá vendo? Então eu vou ter que suspender, galera. Não sei, eu tava pensando em deixar essa base fixa do jeito que tá. E eu colocar alguma madeira aqui, ó. Alguma coisa aqui para me colocar lá, sabe? Assim, uma coisa que dá para colocar e tirar quando for fazer modo carro de novo. Entendeu? Fazer uma coisa, coisa simples mesmo, coisa fácil, que não dê trabalho, né? Coisa fácil que não dê trabalho, que dá para me tirar e colocar, né? Para não ter que ficar desmontando e montando toda hora, galera. Então eu vou fazer isso mesmo, vou deixar isso aqui fixo, ó, porque já tá furado ali, né, galera? Senão eu vou ter que furar de novo a Kombi, vou ter que furar ali. Vou botar alguma madeira, alguma coisa aqui, ó, ver se eu acho algum caibo, alguma coisa ali, para fazer um esquema rápido aqui. Beleza? Vamos ver se a gente consegue. Fundo, ela é de uma cama velha, né? Jogou fora. E eu serrei aqui, acho que ela vai dar tamanho certinho, galera. Aí, ó. Ó, é só botar um pé aqui. Eu ponho um pé aqui ali, ó. E ponho outra lá. E já dá, galera. Aí, ó. Aí eu colocando essa parte deitada aqui em cima, vai dar a altura certinho. Olha que beleza. Show! Eu vou serrar a outra parte ali. E vamos testar, né? Vamos colocar aqui, vou ver se vai dar certo. Deixa eu tirar esse ferro aqui também, ó. Ele é fixado lá, do outro lado lá. Que é pra botar um encosto. Eu vou ter que botar alguma coisa que eu consiga encaixar e tirar rápido, né? Lá tá parafusado. Não dá pra ficar deixar parafusado, porque não tem como ficar desparafusando sempre, né? Tem que deixar uma coisa que eu consiga encaixar e desencaixar. Mas bora lá. Bora lá que tá... As ideias tá fluindo, tá fluindo. E aí, galera, rapaz do céu, sofrimento. Fizemos, galera. Ainda tô pensando o que eu vou fazer, galera. Tô deitado aqui já. Aí a cama aí, eu vou mostrar. Deixa eu levantar, e vou mostrar pra vocês aí mais ou menos como é que ficou. Beleza? Aí não tá muito confortável, não. Eu tentei botar dois colchões de casa de solteiro aqui e a largura não deu. Então eu não sei como é que eu vou fazer com essa questão dos colchão para poder deitar, né? Eu tô deitado aqui, esse aqui é duro, né, galera? E tem esse desnível aqui, ó. Vou mostrar para vocês o que eu tô falando. Eu vou levantar aqui. Ah, mas tá gostoso vindo aqui essa brisinha daqui, ó. Ó, eita, coisa boa. Não vejo a hora. Veja a hora. É que eu vou levantar, vou mostrar para vocês. Pessoal, ó. Tá aqui, ó, as duas partes. Tá vendo como é que são desniveladas? Essa aqui é mais grossa do que essa aqui. Essa aqui é mais fina. Tá vendo? Aqui tá na reta, tá vendo? Aqui tá certinho, ó. Morreu certinho na reta. Mas aqui é desnivelada, porque esse aqui é um curso, aqui é outro. O certo seria as almofadas, tudo com... Acho que é 10 centímetros, né? De densidade, aquela que é própria. Que aí você faz assim, ó, fica um nível só, né? Então vai ficar esse desnível aqui, galera. Ó. Vai ficar esse desnível aqui. Vamos ter que fazer o quê? Agora botar uns colchonetes. Tentar botar uns colchonetes aí pra tentar igualar isso aqui. Pra poder ficar um pouco mais confortável, né? Essa parte aqui, nessa parte que vai o pé, não tem importância. Pelo menos ali, ó. Botar dois colchonetes ali assim. E ver se dá uma melhorada, né? Aquelas almofadas. Aqui ficou assim, galera. Ó. Ó, botei esse pilar aqui. Botei essa travessa aqui, ó. Tá vendo? Essa travessa aqui pra não selar. Essa parte. Aí, ó. Puxa, eu botei essa aqui, botei uma, mais uma ali, ó, tá vendo? Tá tudo solto, galera, é só desencaixar e jogar aqui dentro do baú e faz o sofá de novo, beleza? O banco normal de novo. Então tá tudo fácil, não tá nada de difícil fazer, não. Rapidinho, questão aí de 10 minutinhos, a gente monta a cama. Não é o ideal, né? Certo seria outro esquema, mas por enquanto eu acho que... E vai dar. Vamos ver como é que vamos fazer ali para poder tirar esse vão que ficou. Só esse vão que eu preciso ver como é que eu vou fazer para tirar, galera. Esse móvel aqui tá grandão para caramba. Mesmo assim, ainda dá para ficar sentado aqui, pessoal. Ó. Mesmo assim, dá para ficar sentado aqui, ó. Né? Fazendo alguma coisa aqui. Se quiser cozinhar aqui, dá para ficar sentado aqui, ó. Na beirada. Aí, ó. Dá pra ficar sentado aqui na beirada. Pera aí. Dá pra ficar sentado aqui na beirada cozinhando aqui, ó.
Na beirada tem a travessa aqui, então tá apoiado, né? Aí, tá bom. A gente tem que achar alguma coisa pra nivelar aqui, mas o colchonete. Comprar aqui esse colchonete é bom, que deixa enroladinho pra poder levar, pra não ocupar espaço aqui dentro, né? Aí com o tempo a gente compra, quando eu for comprar as madeiras. Como é que chama aquelas madeiras, Adriana? Madeira, compressado naval, né? Comprar os compressados naval, aí eu faço o compressado naval com a espuma. E já faço já a tapeçaria lá na espuma já. Aí fica uma coisa só, galera. Fica uma peça lá fixa, né? Fica uma peça ali fixa que não sai de lá. E essas duas aqui que se quer pra poder dobrar, né? Mas da hora, gostei. Gostei, pelo menos já tá esticadona, não? Ficou com 1,90m a cama, hein? Ficou grande, pô. Ficou grandona, cabelo de boa, cabelo tranquilo. Cabelo tranquilo, vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Vou deitar lá, vou posicionar aqui. E vou deitar lá pra vocês. Pra vocês verem, acho que dá pra pegar eu aí, peraí. Deixa eu ver, peraí. Aí, galera. Aí, pessoal, ó, tranquila. Só carreta, né? O pena tá de fora ainda. Tá bom. Já dá pra vir um pau um pouquinho mais pra cima ainda. Tá aberto aqui. Mas ficou bom. Ai, ai. Bora, bora. Bora pra praia. Bora dormir. Show, galera. Show. Ficou da hora, ficou da hora. Agora eu vou tentar ver o que eu vou fazer. Vou tentar ver o que eu vou fazer agora em relação a esse colchonete aí. Beleza? Mas ficou, ficou da hora, né, galera? Ficou da hora. Fiz uma sujeira no quintal de madeira, né, Bailey? O que você tá arrumando aí? Vou trazer a bolinha pra mim. O que você tá arrumando aí? O que que é isso aí que tá na sua boca aí? Você quer dar rolê de combo também? Você quer ir junto? Hum? Você quer você e a Bela de Kombi também? Como é que nós vamos fazer pra caber todo mundo dessa Kombi aqui? Hein? Você não vai dar pra você ir não, filho. Não vai dar pra você ir agora não. É. É, você vai ter que ficar um pouquinho sozinho aí com os filhos. Com o Rafael. É, galera, ele vai ter que ficar um pouquinho. Não, desce. Tá com o flash, ele tá subindo aqui já, olha lá. Ó, desce. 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 Vai descendo. É, nossa primeira viagem nossa aqui, a gente vai perto, né? A gente vai longe, vai perto. Então ele vai ficar aqui com os fios, né? Depois, mais pra frente, quem sabe. Senta aí. Peraí, a senhora matou ele. Você tem que quebrar porque tem que fazer dieta. Senta aí. Dá pra cozinhar aí? Não, ué. Senta aqui na beirinha aqui, ó. Dá. Nossa, eu acho que se nós colocar aqui, ó, dois colchonetes aqui. Não precisa, aqui vai ficar o pé da gente. Aqui tá confortável, né? Bota assim, ó. Pra quê? Bota ali assim. Também. Porque deita lá pra você ver. Puxa. Deitou? Deitei. Ainda vou pra lá? Vai, mas não tá desconfortável essa parte do meio aí? Essa parte aqui, ó. Não. Pra mim tá desconfortável pra caramba. Ah, você, filho? Eu acho que se não é botar dois colchonetes assim, porque aqui vai o pé, aqui não tem importância. Essa parte aqui vai o pé, não vai? Cabia o saltinho. É, essa parte vai o pé, não tem importância. O problema é aqui, ó. Ficou bom? Ficou ótimo, já pra dormir? Aqui não, né? Não, lá pra ver. Aqui só se eu brigar com você, eu já tenho lugar pra dormir já, ué. Ah, claro. É, se eu sumir de lá, eu vou estar aqui, certeza. Tá. Já tem lugar pra dormir já, essa parte é... Pô, minha almofadinha vai sujar tudo, ó. Já tô brigando com você, já no vídeo, já. E cadê? Aí, mô, tá nas coisas sujas da Kombi. Que as coisas sujas? Tá tudo limpo? Mô, vai sujar, põe pra lá. Tá limpinho. Deita aqui, não. Pega a azulzinha escura. Ai, ai, galera. Pera aí, pessoal, pera aí, pera aí. Essa aqui rolo da bexiga. Ah, mas, olha, ixi, Maria, cadê nós três aqui? Vai dar um trabalho. Você vai ter que. Ó, estralou com você, viu? Ah, é. Não estralou, não. Fica. Ah, estralou. Fica rangindo porque ele não tá fixo, tá solto, cara. Amor, cabe certinho nós três. Você ainda dá pra você ir pro canto, deixa que vocês passou. Não, eu vou pro canto, mas as minhas costas tá doendo, filha. Tem problema nas costas. Ai, se eu não botar uma almofada aqui, eu vou dormir na Kombi.
E daqui só sai pro bombeiro. Tem que cortar o teto da Kombi pra arrancar você daqui. Tá falando, se não botar nada aqui, ó. Ficou bom, cabe mais um aqui. É falta de armo? Não, é minhas costas que tá doendo. Porque minhas costas ficam muito assim, ó. Quem tem hernia de disco aí, galera, esse negócio não é fácil, não. Ó, oh, vai caber nós dois aqui, ó. E vai ser mais fácil. Tá rangindo com você. É esse, é o seu lado que tá rangindo. Aí, ó, o seu, o meu não range, ó. É, porque tá solto as madeiras. Viu? O meu não tá rangindo, não. Ó. Ai, meu cotovelo. Viu? Eu deixei fixo. Ixi, olha aqui, tchau. Vixe, Maria, vai caber três. De onde tu veio? E aí, não veio pra cá? Deixa eu ver como é que nós vamos dormir na Kombi. É assim, ó. Meu Deus do céu, quero ver, não. Que tiver um calorão da bexiga, não vai dormir assim mesmo. Não, aí é assim, mas tem que dormir assim. Você sabe que na Kombi é proibido comer feijão, né? Quem é que vai dormir aqui junto? Não pode fazer feijão, não. Feijão, feijoada, você pensou? Por quê? Pensou, galera? Uma feijoada em dormir na Kombi fechadinha aqui. As bufas que dá aqui dentro. Deus o livre, guarde. Explode a Kombi, filha. E aí, gostou? Eu vou dormir no meio, a Yasmin vai dormir nesse cantinho aqui, ó. É, ela vai dormir no canto, mas tem que ver se vai caber eu aqui, né? Porque qualquer coisa eu tô sentado lá na frente aqui. Amor, olha, tem mais um palmo. Pô, mostra aqui, um palmo pra cada você aqui. Não, mas é porque você tá no vídeo aqui, né, Fábio? Mas você, como é que você dorme? Eu durmo assim. Ah, tá. Não, tá. Eu durmo assim, ó. Tá parecendo um sapo estropelado, rapaz. Eu durmo assim, ó. Olha lá. Eu sei como é que você dorme. É. Aí a outra também dorme esparramada, eu vou dormir de que jeito? Ah, só vou virar. Só vou virar o oi só aqui dentro. Você tá doido, acho que vou ter que dormir lá na frente. Eu vou arrumar essa cama pra vocês aqui. E vou arrumar uma pra mim lá na cabine lá, filha. Certeza. Né, Kate? Ainda tem que caber a Kate. Tem que caber você também, filha? É, como é que eu vou deixar ela sozinha? Vem. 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 O que você quer? Hein? O que você quer? Vai, galera. O que você quer? O que você quer? Beijo, meu Deus do céu. O que você quer? Ela quer beijo. Pronto. Ela vai dar o pescoço de novo. O que você quer? Essa aqui é o alarme, galera. Não entra aqui dentro. Ninguém chega perto dessa Kombi aqui, que ela não... Yasmin, vem ver seu espaço. Vem aqui pra nós escalar. Olha, Yasmin, deita aí agora. Você tem que medir nós três esse cabo. Vem você agora. Vai pra lá, baby. Maria, galera. Ó, eu vou dormir assim. Você vai dormir assim, que você tem problema nas costas. Yasmin vai dormir agora comigo. Que nós vai ver se vai quebrar essa cama. Ai, eu tô. Aí, eu vou dormir assim. Deu certo? Como cabe mais um aqui ainda. Mais um. Cabe aqui. Olha o Bailey então, agora tá entrando. Não. Já. Deu certo? Ai, não, hein? Não dá pra dormir assim? Dá. Você vai ter que dormir de ladinho, assim, engarrar você aqui assim. Não, sai, não, sai. Ó, oh, eu dormi assim. Não. Todo mundo... Eu tenho que dormir com a perna aberta, né? Se todo mundo assim. Dormir de ladinho, cabe, filho. Mas eu tô deitado de lado. Ó, eu tô deitado não, de lado. Não, quero, sai. Okay. Eu dormi assim, ó. Meu Deus do céu, como é que assim. Como é que converte desse jeito? Eu tô falando com o pessoal aqui, filho. Dá licença. Você vai dormir com o pai, filho. Isso, garra lá não, pra não lá. Não, não vai chegar arrastando. Não, garra pra lá, deixa eu aqui sozinho, porque vai estar um calor da bexiga. Vou ficar assim, né, no seu pescoço. Não, sai. Você sabe que minha mão tem que arrumar o ventilador, né? Ai, hora de levantar. Nossa, pai do céu. Falei pra você. Você sabe que nós vamos ter que arrumar o ventilador, né? Pô, não vai dar certo aqui. O meu colchão tem que ser mais confortável. Onde eu tô dormindo? Na bolota. Ah, é que eu falei pra você. Que nós vamos ter que comprar é o colchonete e botar aqui, ó. Lá no pé, aqui, essa parte não tem importância. Então, amor, dois colchonetes, um aqui e outro então, aqui. Mas de assim, não de cumprir, entendeu? De lado. De lado. Aí, ai, é. Vamos. Ai, filha da puta. Minha mãe não. Não, filha da mãe boa. Vai. Minha sogra, gente boa. Foi mal. Foi mal, dona Maria. Olha, estralou tudo com a Yasmin também. Tá vendo? É porque as madeiras tá soltas. Não tem nada preso aí, não. Ai, tá tudo solto. Ai, Yasmin, já ficou sem os cambitos aqui. Passou? Passou no teste, galera? Passou no teste. Passou, aguenta nós sim, se você quer. Então tá bom, vai lá que eu vou dormir agora. Não, amor. Thank you.